Olá, Coach Lovers! Sejam todos bem-vindos ao Fantastic Forest Show Reality, um super reality show que vai levar vocês para dentro do coração da floresta amazônica, a floresta que inspirou a nossa coleção de primavera-verão 2021. Um super squad embarcou aqui com a gente no barco Untamé de Amazon para fazer uma grande expedição, claro, com os looks mais incríveis da Coach. Jade Picon, João Guilherme, Léo Picon, Vivi, Laura e Preta vão trazer todos os detalhes dessa coleção, que está simplesmente incrível. A gente pode, além de trabalhar, além de conhecer a coleção nova, a gente pode, mano, se divertir um monte, conhecer um pouco da cultura daqui, poder aproveitar, pô, um pouco desse patrimônio que é do nosso Brasil todo. Como não é a minha primeira vez aqui, eu sei de muita coisa que tem para fazer aqui, tô louco para conhecer o Boto, tô louco para conhecer alguma tribo indígena, poder me aproximar um pouquinho deles, da cultura deles, então eu tô ansioso. Antidepressivo e referente, mesmo produto. Faz um vídeo. Ao receber o convite para essa viagem, eu me senti muito honrada. Eu já li o roteirinho e estamos esperando aí o que vem aí, que parece que vai ser bem legal. Todo convite que eu recebo da Coach eu amo, né? A gente já tem uma relação de anos por aí, mas é a nossa primeira viagem junta. Então eu fiquei assim muito, muito, muito animada. Na hora eu já topei, falei, tô dentro, separei na minha agenda e... Assim, eu confesso que eu não gosto muito de spoiler, então eu nem li o roteiro muito bem, nem pesquisei sobre, pra ser realmente uma surpresa tudo. Vem pra baixo. Desde que eu soube que eu ia vir pra cá, eu fiquei pensando assim, meu Deus do céu, eu vou estar com uma marca maravilhosa, mas eu preciso conhecer o Boto. Eu queria muito conhecer o Boto, porque eu sempre gostei do folclore. Eu sempre gostei da história do folclore. Eram as coisas mais legais, assim, do colégio que eu tenho de memória afetiva, assim, pra mim. São coisas que eu nunca pensei em viver na minha vida e eu tô muito ansiosa. Eu sou uma pessoa ansiosa. E eu fico pensando demais nas coisas que podem acontecer e o quão incrível pode ser e toda a experiência que eu posso carregar na bagagem comigo, na minha bagagem de vida, na minha vivência. Eu sou pisciana, eu sou a pessoa mais empolgada e emocionada que existe no universo. Eu tô... Não sei, eu continuo não acreditando que essa imersão vai acontecer. Eu tô muito feliz e quero... aproveitar tudo que eu posso aproveitar nesse passeio maravilhoso que a Coach me convidou. Salve família! Quando a Coach falou que eu ia passar uns dias com eles boiando no Rio Amazonas, numa casa meio hotel que flutua, eu até lancei um cabelo novo para viver essa aventura. E a gente se jogou numa expedição amazônica conhecendo tribos, animais, fauna, flora e todas as coisas que o tempo nos permitiu. Foi uma loucura e vocês vão acompanhar um pouco do que foi essa história nessa websérie que está disponível agora. Coach elege a Amazônia como grande inspiração para essa coleção de primavera-verão. Através de toda a cultura, da rica cultura que a Amazônia tem, e o tropicalismo, ele não é literal, ele é uma releitura completamente diferente e nova que a gente fez, através de uma estamparia muito, muito surpreendente, uma estamparia super criativa e autoral, de desenhos completamente exclusivos, híbridos, de animais, de folhagens, mas o que surpreende é a coloração completamente vibrante. A viagem está só começando. Espero que vocês curtam muito. Looks incríveis, uma catela de cor fantástica. Vão brilhantar todo o nosso reality e muita, muita, muita emoção, gente, porque afinal de contas, a gente foi de verdade para a floresta. Não percam, próximo episódio vai ter muita aventura por aqui. Até a próxima!